com todos os alvos na AO. E essa arma xixi. Gosto. Quatro mortos. Nove. Um down. Puta esquerda. Tá quase morto, Chico. Foda-se, para que falhou o soco em cima dessa gaja? Para voltar pro campo de batalha. Se perder, sua luta acaba. Bem, sai essa briga ou capture o objetivo. Faz o trabalho. Você vai voltar pra ele. Tem que aí, professor. Tô gajo patrão aqui, okay, ó. Vai ali. Eu vou ali. Atirador. Boa. Já isso mesmo, caralho. Sei lá que ela veio já aqui. Já deixei de voar. Já veio? Negão, está a marca, se ele tiver para mim. Está aqui, ó. Homem, não marca esta merda. Está aqui na roça, está na roça, aqui. Não vai. Ou vou avistar. Olha o outro atrás. Está atrás. Está morto, está morto. Ataque aéreo à esquerda. Vamos marcar? Foda-se mesmo para o Hugo, mano. Quase que escapava, mano. A sua equipe não morreu em volta. Acaba com isso. Acho que isto deve ser o loot ali, ó. Tens as suas chapas, tens tudo aqui. Isso foi o gajo que viu outra vez, isso foi o gajo que viu outra vez. Está pontos, caralho. Estão tudo para quedas. Está mesmo à frente, Chico. Dogs, dogs. Cada outro. Tem gás chegando. Estão atirando em mim. Olha o gás lá em cima. Ali. Marquei nosso destino. Tem gás chegando. Toda a segura realocada. Peço deite. Tô levando o tiro! Dá ponto, dá ponto! Tem mais alguma coisa? Lá de cima! Tô aqui à nossa frente, tô aqui à nossa frente! Estou lá para trás, estou lá para frente, estou lá para todo lado. Ataque aéreo, precisamos desse poder de fogo. Tomado, boss! Só você e eles! Acaba com isso! Levanta o tiro aqui! O gás está chegando! Marcando nova zona segura! Bote, prisínico! Ainda tem cinco! Última vez! Pissamura, escurva, minha consciência! Vê se algum ataque aéreo nesse loop atrás de ti! Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado!
Estou a levar os dois. Não posso desistir agora! Baixa de caralho! Vou continuar a lutar! Matou? Não matou, não matou. Não. Se matar, eu digo-te. Matou! Não tenho. Flash. Eu tenho. Já está! Ganhamos! Ganhamos! Já está! Você joga muito bem! Mais uma para São Mateus! Jogas muito, meu! Sorte, principiante! Passa sempre 13 kills, já me não passas 13 kills. Jogas muito, mano.